pessoas que enfrentaram a morte e sobreviveram. Estes são o Dylan e Alexi. Enquanto eles andavam pelas ruas, um raio os atingiu diretamente, jogando eles no chão. Eles acordaram meio confusos, mas depois foram para um hospital. Chegando lá, o médico explicou a eles que eles conseguiram sobreviver porque estavam de mãos dadas, permitindo assim que a corrente se espalhasse por eles. Mas diz aí, o que vocês acharam disso?